Você sabia que existe uma enorme procura por profissionais que sejam realmente capacitados no conserto de celulares? Pois é, e é por isso que todos os dias você deixa de faturar e muito nessa área. Já pensou ter o conhecimento necessário para se tornar referência nesse mercado, ser seu próprio patrão e finalmente conquistar sua liberdade financeira? Chegou a hora de aprender como consertar celulares e ser um profissional de destaque. Ao se tornar um aluno do Alancel, você se destacará da concorrência e fará parte do melhor e mais completo curso de manutenção de celulares. O curso é 100% online, com videoaulas já gravadas e de fácil entendimento. Mesmo que não tenha nenhuma noção a respeito dessa área, com o curso Alancel, você começará no nível iniciante e chegará até o avançado por meio de técnicas e métodos únicos jamais vistos em outros cursos. Venha fazer parte do melhor e mais completo curso de manutenção de celulares, que possui o maior diferencial no mercado, o reparo avançado em placas. Você terá acesso a um grupo de alunos para troca de conhecimento, certificado e muitas aulas bônus. Vamos lá! Aqui em volta desse vídeo tem um botão. Clique nele e saiba mais. Fala galera, Beto Mello aí, sempre trazendo bons vídeos. Tô aproveitando que eu tô trocando a frontal de um iPhone 7 e explicar algumas coisas para vocês. Às vezes você tá com problema de Wi-Fi, de GPS, de rede, saiba onde está as antenas, né? Saiba onde você tem que trocar as antenas. Essa primeira aqui, ó, vou trazer aqui mais para perto. Essa daqui é a do GPS e do Bluetooth. Essa antena aqui, ó, esse conjunto todo aqui, vou trazer aqui mais para perto, é do Wi-Fi. Opa, não focou. Peraí, agora focou. Essa daqui é do Wi-Fi. Aqui para baixo, deixa ele focar aqui. Aqui para baixo tem duas antenas. Uma que vem daqui para cá. Essas são antenas de rede da operadora. Uma vem daqui para cá e a outra ela vem aqui por baixo e fica direto no conector de carga. Você levanta aqui essa parte aqui e aí você consegue trocar esse bloco todo aqui. Beleza? Então aqui embaixo, área de rede. Aqui em cima, Wi-Fi. E aqui o GPS e o Bluetooth. Beleza? Esse videozinho rápido, só para vocês saberem, quando vocês estiverem com o iPhone 7, o que pode estar dando problema para você. Beleza? Beto Mello, um abraço. Fui!